Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Estou passando aqui para mostrar um pouquinho do meu berçário para vocês. Você que ainda não é inscrito, já aproveita e se inscreva. E você que já é inscrito ou se inscreveu agora, deixe o seu joinha aí, tá bom? Para melhor nós divulgar o canal. Para quem não me conhece, eu sou a Su, do canal Bela Rosa. Então vamos lá, olha só quantas lindezas que temos aqui. Olha isso, gente. Quanta paixão. Olha só. Meu berçário está lindíssimo, né? Cheio de bebezinhos, olha só. Que coisa mais fofinha. Olha quantos bebezinhos. E eu vou estar fazendo a mudança de alguns hoje, né? Olha só, que fofo. Olha isso, gente do céu. Olha que fofura. Deixa eu focar um pouquinho aqui. Olha só. Quantos bebezinhos fofos tem mais por aqui. Daí então, eu preparei aqui, né? Eu tenho aqui isopor. Tem o vasinho, né? Esse vasinho 6. Difícil de achar esse vasinho para comprar, né? Tenho aqui um substrato bem drenado, bem areioso, né? Um substrato que eu tenho aqui, ó. É substrato pronto, né? Misturado com areia, casca de ovo. Vou aproveitar esse potinho aqui também, que tá muito lindo. E vou fazer as nossas mudinhas. A gente coloca o isopor, né, para poder ajudar a drenar melhor. Vou colocar um pouco de substrato. E vamos escolher qual mudinha a gente vai replantar. Gente, não dá nem para escolher, né? Olha só, que coisa mais fofa, olha. Vamos ver essa daqui. Já nem tem a folhinha mãe mais, né? Então, ela tá na hora de replantar. Vou dar pausa aqui para me tirar ela do copinho, tá? Então, já tá aqui a nossa mudinha. Vou colocar mais um pouquinho de terra aqui. E olha só, eu vou dar pausa novamente, vou fazer várias mudinhas e mostro para vocês, tá bom? Olha só, gente, quantas mudinhas eu fiz, olha, quanta fofurice. Olha só, aí aqui, né, tá o copinho que seria jogado fora, né? Coloquei essa lindeza aqui dentro. Ele é furado no fundo, eu esqueci de mostrar, ó. Eu furei ele. Aí coloquei uma camada de isopor no fundo, né? Todas as bandejinhas que vem, eu reciclo tudo, né? E aí aproveito para fazer nossas mudinhas. Olha só que coisa mais fofa. Aí eu tenho aqui um fertilizante. Esse fertilizante é próprio para cactos e suculentas, né? Então, daqui uns 2, 3 dias eu vou colocar uma pontinha de nada neles, né? Para acrescentar um pouquinho de nutrientes e para eles ficarem mais fortes, né? Agora eu vou fazer a rega. Molhar bem pouquinho eles. E daí, e aí aguardar, né, o momento que eles vão ficar pronto para ir para um vaso grande, né? Gente, espero que vocês gostem de ver as minhas belezuras. Eu estou apaixonada por esses lindos. Olha só quanta fofura. Aqui do lado, né, uma xícara aqui que eu preparei, né?
Amigos são amores, amigos são flores que a vida planta na gente, né? Aí coloquei essa rosinha aqui. Olha esse ciclamen, que lindo. Aqui tenho essa outra xícara aqui, né? Olha que lindo. O Senhor te abençoe e te guarde. Olha que coisa mais fofa. Uma frase dessa com uma suculenta fica perfeita, né? Olha só essa taça aqui, que fofa. Então, gente, por hoje é só. Fiquem com Deus. Um abraço e até a próxima. Tchau!